Todos os anos, milhares de piauienses sofrem os efeitos da seca. Mas há meio século não se viu uma estiagem tão devastadora, atingindo mais de 1 milhão e 200 mil pessoas. O Rio São Francisco é a esperança para levar água o ano inteiro para a região. O projeto prevê a integração a partir da barragem de Sobradinho, no estado da Bahia, de onde a água chegaria aos rios Piauí e Canindé. Para beneficiar os 89 municípios do semiárido do estado, será necessária ainda a construção de mais 30 barragens na região. As obras de integração da bacia do Rio São Francisco já estão em andamento nos estados do Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco e Ceará. Nesta terça-feira, o governador Wilson Martins se reúne com o ministro no final da tarde em Brasília. Desse encontro, deve sair a assinatura da autorização do edital de contratação do estudo de viabilidade da integração das bacias dos rios São Francisco e Parnaíba, demonstrando os impactos sociais, ambientais e econômicos para a região do semiárido piauiense. A Secretaria Estadual de Meio Ambiente prevê cerca de um ano de estudos e mais 4 de obras. Para o secretário estadual de Meio Ambiente, o período que pode parecer longo trará soluções permanentes para um povo que depende de ações emergenciais há séculos. A ideia de integrar a bacia do semiárido piauiense, né, a bacia dos rios Canindé e Piauí, com águas vindas do São Francisco, principalmente de Sobradinho, nós teríamos água, a garantia de que, independente de ter seca ou não, nós teríamos as barragens sempre acumulando água, e isso daria segurança hídrica para os usos múltiplos, atividades que possam fazer com que o semiárido piauiense possa prosperar, independente de ser período chuvoso ou ser período seco. E a central de transplante